Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Se eu quiser, você sabe o que é se eu quiser? Que horror! É, sou eu. Não, mas não grava não, isso aí vai ser só pra mãe. Olha, você tá abusado, hein, menino? Eu? Você tá abusado, hein? Outra coisa, eu já adquiri comunicação com ele, entendeu? Então você fica quieta que pode ser que seus sonhos estejam mais perto do que você imagina. Mas isso eu não acredito, deu um branco em mim que eu esqueci. Você lembra de tudo que eu te contei hoje cedo? Você lembra a história do amigo? Por isso, né? Bandeira dos Bimbos chegando pelas mãos da diretora do Departamento de Ação Social, professora Lu Peixoto, acompanhado da gerente da área de cultura da Prefeitura Municipal Taubaté, professora Duda Matos. Também acompanhando o diretor do Departamento de Meio Ambiente, Turismo e Área de Cultura, Anderson Ferreira, chegando para a abertura oficial. Maravilha, o símbolo do folclore de Taubaté, quero ver mais uma salva de palmas bem calorosa de todos vocês. Para a abertura da 48ª edição da Festa do Folclore. Muito bem, pedimos a atenção de todos vocês. Muito boa noite, senhoras e senhores. É com grande satisfação que na noite... Conheço uma história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser Teixeira, hein? Beleza. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e as maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz.